Devassa apresenta 32 anos de muitas amizades. Arroz do Mundo. Sábado 21 de outubro, aniversário da mais dançante, Recife Arroz do Mundo. É no Clube Tiradentes. Vai ser show. Vamos recordar e dançar muitos sons das antigas. Sábado 21 de outubro, a partir das 21 horas. Ingresso R$25. Clube Tiradentes, Rua Tiradentes 851, no Parque Araxá. A gente se encontra por lá.